Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something too. You wanna grab something from the street and bring it home? Well, yeah. Já tá filmando? Uhum. Como é que eu começo o vídeo? Cara, fala que tu tá aqui no estúdio. Conhece tô aqui no estúdio. Elvis Presley. Quem é esse Bob Marley? Sabotagem, Mano Brown. Eu só conheço o Mano Brown, esse parece americano. E eu tô aqui agora no estúdio do Podpah. Tô bem feliz por estar aqui. Inclusive, vocês que só veem aqui o cenário, olha o teto. Olha o teto. Olha o tênis lá do Igão aqui. Como é que tu analisa o tênis dele? É um trator, né? Ah, é um trator. Oh. Veja. Você tá usando quanto? 44. Quê? Olha, o que você acham sobre isso? Mas o que você achou? Eu? É. Ah, uma merda. Não, mas é sério. Talvez eu usaria pra meme ou É sério, eu tô falando sério. Eu posso fazer como fazer você chama? Quiser. Pode. Fazer o que você quiser. Vai tirar a camisa pra quê? Só não passa o pinto nas coisas. Eu queria já. Tô bem feliz. Godzilla. E alguma coisa que eu vou falar aqui, né? Pensando agora. Caralho, que estúdio grande, estúdio é bem grande. Eu tô aqui, não acredito que eu tô aqui. É bem, bem bom pra mim também, tô feliz, sério mesmo. Eles são muito fãs do Mano Brown, né? Um poscão, hein? Aí, vocês podem ver, eu tô posso estar aqui a fazer que tô bem solto, mas tô um pouco... sei lá, não sei explicar. Naruto? Tu é fã de Naruto? Hã? Tu é fã de Naruto? Eu sou fã de Naruto. Ah, mas essa mesa já... Qual que é o estúdio mais bonito? Qual que é o estúdio o quê? Mais bonito. Mais bonito? É. Porra. Tá até de Podpah. Um monte de foto, é, parece que já morreram, parece museu, né? Reconhece todo mundo aí? É? Reconhece todo mundo aí? Ah, oh, Mano Brown. Cara, é improcresia. Eles chamaram esse todo mundo. Isso que é o Whindersson? É. O Whindersson. É o Whindersson. Eu acho que o Whindersson esse dia fumou. Só abrir essa porta, vou sair. Só abrir, vou entrar. É a entrada da porta. Agora sabia tudo. Que faziam aqui no lado da parede? Uhum. Né? Olha só, eles fazem aqui no lado da parede. Toda show tem onde? Um armáriozinho de escola aí, muito louco. É, armário de escola, mas ele nem estuda. Mas enfim, um pouco acanhado, vou sentar aí, vou conversar um pouco. Vou colocar a camisa do Capitão agora. Vocês estão a ver em primeira mão a camisa do Capitão agora. Isso não era pra mostrar pra ninguém, mas vou mostrar aqui pra vocês. Porque eu vou falar sobre o Capitão Angola também. Pra quem não sabe sobre o Capitão Angola, vai lançar uma série dele. Tô muito ansioso pra lançar a série do Capitão Angola, porque vocês já sabem. Vocês pediram muito que eu lançasse alguma coisa sobre o Capitão Angola, então eu já vim aqui vestido de Capitão Angola. Falar e vão me matar? Não. Vão seguir agora. As pessoas vão agora comer muito. Então, conta. Vai alguém falar da Angola. Como assim? Em Angola? Não é na Angola. Em Angola. Ah. Esse é o porquê que eu não sei, porque eu sou burro explicar. Entendi. É que tem a química, né? Tem. Você e o Acreano se mamam? Quê? Você e o Acreano. Oh, isso não é ideia, boy. Que é isso? Ele riu, concordo, ele não. Riu. Não, não. Aí ele falou que sim, hein? Não. Prova. Olhem só, acabamos agora o podcast. Tô com a camisa do Capitão, né? É, eles estão a cantar. Acabamos agora. O podcast foi bom. Ah, foi bom? Você gostou? Cara, gostei, meu garoto. Vocês caras cantando aquela musiquinha do... Do Akon? Do Tarraxinha também? É, Anin! Não, essa música é muito boa, mas você gostou mesmo, sério? Gostei, mesmo? Pô, ficou bom. Hã? Ah? Gostei. Caralho, eu também gostei muito, da movimentação aqui. E... É isso, depois vou pra casa. Só que eu não sei se esse vlog vai ficar muito grande ou vai ficar muito pequeno. Porque eu não... Infelizmente o cameraman não gravou muita coisa. Vai gravar podcast também? É, né? Galera, Capitão Angola. Não, não é ele. Não, não é você, né? Deixa eu te tarrachar. Ai, não é. Ai, minha dama. Ai, a minha.
Caralho, eu tô sentindo só tá rachinha, hein? Calma, perdi sete, né? Cara, de Angola, eu só tentei ensinar danças angolanas pra ele. Infelizmente, eles não podem dançar com duro, porque aqui é um prédio. Durei. Durei. Como que eu vou duro? Calma pra cima, cintura solta. Vai com cadeira, cai com cadeira, cai com cadeira. O neném bate desse lado. Mano, você tem uma facilidade pra andar na cambalhota? Caralho. Machucou, amor? Ele se machucou, ele se tacou de cabeça no chão. Alma gêmea, bate coração. As metades da laranja. Dois amantes, dois irmãos. Olha aí, sobrou o elevador aqui do Podpá. Tava com a criada, ele não pode aparecer no vídeo, ele não gosta. Eu gosto, tô. Mas é isso, ele é que me filma. No flow. Olha só o elevador, olha o tamanho disso. Mora uma pessoa aqui dentro. É, aqui cabe o quê? Umas 200 pessoas, né? Por aí, se é souber, bem grande. Se souber, só cabe isso. Isso, pra passar eu tenho que ter aquele cadastro. Nossa, esse tanto um papelzinho lá. Vai pra casa agora. É da Cotia, né? É, Cotia, sim. Cotia. É muito engarrafamento hoje, meu Deus. É sexta-feira. E a de tiro. Quero usar o meu GPS. Eu tenho tudo que pode fazer as coisas pra mim acontecerem. Só que eu tenho um lado meu que é meu que trava. Tipo, ah, eu posso ter contato do Mítico, mas não vou enviar mensagem. Eu, pra mim, dinheiro é de menos. Se eu tô do lado de vocês, eu vou querer conhecimento. Eu vou querer, tipo, saber como é que vocês fizeram pra chegar lá. Qual é o caminho que eu tenho que ir? Qual é o caminho que eu tenho que fazer pra mim chegar lá? Se eu ter conhecimento, eu acho que vou ter dinheiro também. Conhecimento atrai tá dinheiro. Certo, é, tá certo. E é sempre isso que eu falo. O que eu peço no Windows, o que eu peço no outro, só é só conhecimento. Eu quero fazer stand-up. Eu enviei mensagem pro Windows e falei, me ajuda a fazer stand-up. É isso que eu quero. Ficar contigo é de menos. Tipo, me ajuda só a fazer stand-up. Você quer fazer stand-up? É, eu falei, me ajuda a fazer isso. É isso que eu quero fazer. Me ajuda, me instrui de como é que eu vou fazer. E dinheiro é consequência do que eu vou fazer. Um lado meu que acho que talvez seja um lado só meu e é pira da minha cabeça, que é tipo, se eu enviar mensagem eu vou estar incomodar, se eu pedir aquilo eu vou estar incomodar, e eu fico só na minha, faço o meu, tudo bem, tenho contato de quem faz acontecer, mas se eles conseguiram, eu também vou conseguir. Eu penso muito isso. Pode durar 10, 15, 20 anos. Se você persistir, as coisas vão dar certo. Penso sempre assim. Oi, olha isso. Eu já tô em casa. Já se passou um dia desde que eu tava lá no Podpá. Não é bem um dia, porque hoje é segunda-feira e é o dia que eu postei esse vídeo. Então não tem final do vídeo. Me desculpem por não gravar quase tudo lá. É que eu tava meio acanhado também, porque eu não conhecia eles pessoalmente. Também não queria invadir a privacidade de ninguém. Mas enfim, se você chegou até aqui, deixa o like, inscreva no canal, ativa a notificação. E deixa ideia de vídeos aqui também. Vou tentar voltar com frequências aqui. Eu sei que tô bastante ausente aqui do YouTube, mas tô em outras redes sociais, principalmente Instagram. Então me siga lá. E é isso, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Assista o Podpá, o meu episódio do Podpá tá aqui na descrição. É isso, tamo junto.